Olá, gente! Estamos começando mais uma live em tempos de quarentena. Um alento para a gente suportar um pouco esses tempos bicudos. E aqui eu tenho ao meu lado três pessoas muito queridas, dois amigos de MTV, amigos de vários anos, e uma pessoa que eu estou tendo a oportunidade de encontrar pela primeira vez digitalmente, porque já sou conhecedor do seu trabalho discográfico, um pouco da sua trajetória musical, mas que eu acho que a gente vai poder aprofundar um pouquinho mais esses laços nessa live que está começando agora por Move.doc, que é a produtora, né, o selo, né, na verdade, do UOL, é um selo documental do qual esses meus dois amigos foram convidados, no qual esses meus dois amigos foram convidados para fazer, produzir dois curtas-metragens que a gente vai falar sobre a partir de agora. Então, eu já dou as boas-vindas a quem está com a gente nessa live e a boa noite para o Thunder e para a Marina Persson. Boa noite, meus amigos. Que legal poder encontrar com vocês mais uma vez digitalmente nessa quarentena. Nossa, que maravilha! Obrigada, Edgar! Oi, Thunder! Oi, Lucinha! Que delícia estar aqui com vocês nessa sexta-feira e por uma razão tão legal, que a gente mostrar os nossos filmes, contar um pouco da história da Lucinha, abordar um pouco o universo que eu abordei no meu curta e ver você de novo, Edgar! A gente se viu ontem, a gente está se vendo hoje de novo pelas telas. Muito Que ótimo, que seja assim. E aí, Thunder, tudo bem, meu camarada? Tudo jóia, Edgar, feliz de estar finalmente lançando esse documentário, né? A gente produziu isso ano passado, em agosto, e daí a gente foi adiando, não, peraí, agora não, peraí, daqui a pouco e tal, não sei o quê. A gente fez uma pré-estreia, eu acho que na primeira semana de fevereiro, e foi demais, assim, porque daí a gente viu os quatro documentários, com a plateia, a gente viu a reação da plateia, e daí foi muito satisfatório, assim, muito satisfatório para mim, assim, porque eu vi que as pessoas reagiram ao documentário, isso foi muito legal. Esse documentário é o primeiro de, espero, alguns. Ah, que ótimo, Thunder. Legal estar com você aqui, né? A gente se falou esses dias. É legal que você está mediando esse papo com a gente aqui. Legal ver a Marina de novo. A gente fez uma live a semana passada. E a Lucinha eu vejo todo dia, né, Lucinha? Então, a gente é amigão já. Eu já aproveito para dar as boas-vindas à Lucinha, que é um prazer enorme ter você com a gente aqui, Lucinha. E já nos revelou que é aniversário, hoje é aniversário de Erasmo Carlos. E ela quer já prestar uma mini homenagem nessa abertura do papo. É, não, assim, bom, antes de qualquer coisa, uma boa noite aos telespectadores, e realmente um prazer estar com vocês. Eu até falei, comentei com o Thunder, que eu conheci demais como uma pessoa de em 2017, porque na época da MTV eu estava fora do Brasil, estava tendo minha filha fora, e voltei separada, e corre para cá, corre para lá, eu não acompanhei. E aí, depois que eu fiz o doc, que eu fui ver, eu falei, nossa, era legal, né? Enfim, eu fiquei super fã do Thunder também, né? Luiz Thunder. Que ótimo. Demais ele, né? Então, hoje é aniversário do Erasmo. Então, teve uma homenagem que está no Instagram de vários cantores fazendo canções dele como presente de aniversário, organizado pelo Marcos Preto. E ele me deu essa canção chamada Gigante Gentil, que é o nome de um CD do Erasmo, que ganhou o Grammy. E era um apelido pelo qual eu chamava, né, o Erasmo, né, chamava ele de Gentle Giant, Gigante Gentil. Aí me considero meio ganhadora do Grammy também, certo? Só fazer o refrão da música. Eu tô sentindo que eu tô congelando aqui a minha imagem, você tá vendo? Eu tô me mexendo, mas não tô me mexendo aqui, ó. Tá de boa, pode seguir, Lucinha. Eu não tô mexendo aqui, o que eu tô vendo, eu tô congelada. Bom, eu vou cantar, então. Eu tô me vendo, mas eu tô em câmera lenta e meio atrasada, eu acho. Não, vai de boa, que o som tá bom. Tá bom. Só que eu não posso com a... Peraí. Um pouquinho, peraí, com A, tem que tirar os óculos. Okay. Um, dois.
Só que eu não posso com a peneira o sol cavar e pelas curvas da ironia derrapar. Oferecer a outra face e nem pensar, já que um leão por dia eu tenho que dar. Mesmo hostil, qualquer gigante pode ser gentil. É lindo isso, né? E demais. Só que eu não posso o sol tapar e pelas curvas da ironia derrapar. Isso é lindo, né? Daquela onda, daquela sorteira dele, né? Mais balançada, né? É. É demais, demais, né, Erasmo? Posso trabalhar com ele. Mas vamos lá, crianças. Tem alguns avisos aqui e uns votos para fazer a partir do começo dessa conversa. Eu quero que a conversa seja risonha e franca. E eu quero já me desculpar pelos spoilers que a gente pode dar, porque como é que a gente vai falar das duas criações de vocês sem dar algum tipo de spoiler? Mas depois eu vou dar direitinho o serviço para quem quiser acompanhar e assistir os dois curtas desses meus amigos Thunderbird e Marina Persson. Eu vou começar com você, Marina. O curta-metragem Livre Estou, que você fez, eu assisti... E fiquei muito, assim, me deu de alguma forma, um alívio, porque eu acho que ele, acima de tudo, é didático, porque a fala está legitimada na boca de quem é o protagonista da história que você construiu e quis contar, né? Eu acho que, através dos olhos ali desavisados daquele personagem que conduz a gente na história, a gente vai permeando um mundo que gera ainda uma confusão em torno do entendimento da questão da transexualidade, né? E você ambientou um filme numa das festas mais conhecidas e famosas, que é uma festa de drag queen chamada Festa do Feijão. Eu acho que esse universo queer que você abordou, Marina, de uma maneira tão, tão original, tão bacana, ele mostra, a partir de uma percepção, a sexualidade fora do âmbito da binariedade, fora do heteronormativo, do sistema heteronormativo, né? E mostra a sexualidade como algo fluido, algo que transcende uma barreira, um parâmetro, né? É uma percepção e um sentimento, ao mesmo tempo, de pessoas que se percebem de uma maneira ou de outra. Aí eu acho que já é um pontaço para o tema que se escolheu. Eu queria te perguntar, passar a bola para você já de início, querendo saber que temas você descobriu fazendo o filme, que conceitos novos você acabou interiorizando e legitimando no teu entendimento que você não tinha conhecimento antes de fazer esse curta-metragem. Porque, por exemplo, drag queen é um tema até que a sociedade, de uma maneira geral, tem uma familiaridade com esse tema. Mas, por exemplo, eu vi um termo chamado drag king, que eu nunca tinha escutado falar. Foi uma novidade para mim, ali me chamou a atenção. Eu quero saber se você acha que com o teu documentário as pessoas vão ficar menos confusas com relação à sexualidade, já que uma das pessoas entrevistadas pergunta para esse personagem central, que é o desinformado da parada, se ele está confuso com tanta informação a respeito da percepção da sexualidade. O que você pode nos dizer? Então, olha, primeiro eu queria contar um pouquinho como é que surgiu a ideia de fazer o filme. Ela veio, na verdade, por duas vias. Primeiro, eu tenho um projeto de longa-metragem em que um dos personagens, eu gostaria que ele fizesse parte desse universo drag queen, que é um universo muito rico, e eu também por ignorância minha, eu não sabia que São Paulo, por exemplo, que o Brasil tem uma cena drag queen super forte, assim, principalmente em São Paulo e Belo Horizonte, são duas cidades em que existe uma cena da drag queen muito forte, assim.
né? Quer dizer, é um movimento que é muito grande no mundo inteiro, e inclusive popular em show de TV, né? Com o RuPaul, RuPaul's Drag Race, que é um programa super popular, já tem várias temporadas e tal. É, então, isso era uma coisa que primeiro me atraiu. E aí eu escrevi um personagem que seria... que teria esse lado envolvido nesse universo drag queen. À medida que eu fui escrevendo o filme e que a gente foi conversando, quando eu chamei o ator para a gente fazer algumas leituras, surgiu a questão de que será que esse personagem seria de fato um drag queen ou ele seria mais próximo desse universo que ainda está aparecendo, que a gente ainda está entendendo o que é o queer, né? E aí eu vou para a segunda via, né, que me levou até esse filme, que eu me lembro que eu estava num show da Lineker e do Johnny Hooker também. Os shows do Johnny Hooker tem sempre personagens que me na plateia, sobretudo, que me fascinam, que são esses meninos, assim, né, meninos no sentido que são jovens, né, que se vestem, por exemplo, de uma maneira muito livre, muito mais livre do que a minha geração viu, muito mais livre do que as gerações que eu vi na MTV, por exemplo, crescer na MTV, que era nossa audiência na época que a gente estava na MTV, né? Então, são jovens de 16, 17 anos que podem, por exemplo, usar saia, batom, brinco e barba ao mesmo tempo, sabe? E cabelo curto, se quiser, ou comprido, mas isso não importa. Quer dizer, não tem uma coisa de que você vai se identificar só com o gênero feminino ou só com o gênero masculino. É uma mistura. E aí... enfim, procurando também nomenclaturas, procurando entender o que é esse universo e tal, eu falei, não, eu acho que talvez o que interesse mais para mim seja não o universo drag queen com as drags que se... nas grandes festas, porque tem uma festa incrível em São Paulo, que é a Priscila, que são umas drags fenomenais, assim, sabe? Que são ricas, né? Daquela a gente falar, muito vultuosas, suntuosas, e, sabe, que tem, né, uma coisa, uma excelência na maquiagem, no figurino, é uma coisa que é muito incrível mesmo, assim. Mas esses jovens, muitas vezes, a nova geração, muitas vezes, primeiro que não tem a grana para se montar como gostaria, porque custa, né? Você tem que fazer figurino, você tem maquiagem, você tem que, muitas vezes, inclusive, sei lá, fazer um curso de maquiagem, né? A própria maquiagem é caro, material para você. E aí, essa festa Feijão, a gente, quando foi fazer a pesquisa, descobriu que é isso, que tem jovens assim, que os pais nem sabem que se vestem de drag queen e que frequentam essa festa. Eles chegam lá antes, eles têm um camarim à disposição, e aí tem essa mistura. Tem alguns que são drag queens, tem outros que se autodenominam drag queers, porque se sentem mais livres dentro desse escopo drag queer, não só drag queen, porque não se vestem de mulher, né? Não se identificam com o gênero feminino só, porque isso tem barba, ao mesmo tempo que tem batom, que tem o brinco. E aí, esse drag queen surgiu na hora da entrevista. Eu também não conhecia esse termo. Isso eu achei muito lindo, porque foi o pai da menina acrobata que se monta de drag queen, quando ele falou esse termo de drag king, falei, gente, que fantástico isso, né? Realmente eu nunca tinha ouvido falar esse termo, e aí ele concordou. E até hoje eu tenho dúvida se é um termo que é totalmente disseminado ou se foi uma coisa que pegou ali naquele momento, mas que de repente, assim, eu não vejo nenhuma razão para que isso não seja usado, né? Dotado. Eu nunca tinha escutado falar, Marina, é curioso. E você, então, aí, respondendo a minha pergunta, você acha que com o teu documentário você fica satisfeita no sentido de que você colabora para que as pessoas passem a entender um pouquinho melhor a questão da percepção da sexualidade? Eu acho que sim, eu acho que no sentido de que são personagens que são muito genuínos, muito... e eles estão lá, apesar da gente ter incluído esse personagem, que é um personagem fictício, né?
É um personagem que ele entra, a minha ideia era que fizesse um pouco o papel da sociedade hoje, assim, que ele entrasse naquele lugar desavisado e que não tivesse medo de fazer perguntas, ainda que ele eventualmente pudesse tomar umas broncas por causa disso, e ele de fato toma uma bronca bem grande lá no meio, e a gente, aquilo foi totalmente espontâneo, não foi nada combinado. Dá para sacar. A Buba estava realmente muito brava, ela ficou realmente ofendida com aquela pergunta, e a gente ficou muito em dúvida se a gente deixava ou não, mas no final das contas a gente achou que deveria ficar, porque ela se coloca de uma maneira muito firme ali, e ela diz, você não deve perguntar isso, porque eu acho que isso também é uma coisa muito... Eu acho que as dúvidas elas são normais, eu acho que você não pode... responsabilizar uma pessoa que não tem familiaridade com esse universo de ter dúvida, por exemplo, de perguntar para uma pessoa que é trans se ela nasceu homem ou mulher. Digamos que ela, uma mulher trans, você pergunta para uma mulher trans, ah, você nasceu homem? Ela vai falar, não nasci homem. Quando eu nasci, me disseram que eu pertencia ao gênero masculino, sim. Mas ela, a pessoa trans não se considera, nunca, entendeu? Ela não se vê identificada com o gênero masculino, mas ela foi, disseram para ela que ela era aquilo. Então, isso é um tipo de dúvida muito comum e que eu achei perfeito que a gente conseguiu o que eu tinha imaginado que seria uma coisa um pouco de utilidade pública, de falar assim, gente, olha, é o seguinte, eu te pergunto que você não deve fazer para uma pessoa trans se ela nasceu com o gênero oposto, entendeu? Com qual ela se identifica. Sim, eu queria rolar essa bola para o Thunder. A gente, quando trata desse universo que a Marina abordou no curta dela, Thunder, a gente fazendo uma ponte aí com a música, e a primeira pessoa que me vem em mente é o David Bowie, né? A questão da androginia, né? E o que ele fez ali a partir do Ziggy Stardust, os personagens que ele criou a partir dali, né? Com Aladdin Sane, e aquela, até chegar ali na trilogia dos álbuns de Berlim, ali, o Low, o Heroes e o Lodge, né? É o cara que mais, eu acho que artisticamente, conseguiu traduzir e transformar em arte a própria sexualidade, né? Para a gente vem um pouco contaminado na área que a gente gosta de explorar e atuar, que é a música, essa questão da sexualidade muito forte, né? E isso depois reverberou para a música. São vários os nomes aqui, eu não daria conta de falar, mas Alice Cooper, Motley Crue na onda do metal, o próprio Lou Reed, né? E essas pessoas que trabalharam em torno da sexualidade transformando em arte, né? Como é que você observou, Thunder, para mim? Porque esses caras, quando eu via pela primeira vez o Bowie ali encarnando essas personagens, eu falava assim, uau! Esse cara, ele é muito foda, né? Só, sim. A gente tem uma coisa que é antes até do para mim, do Bowie, que é o Dizzy Croquettes, né? Dizzy Croquettes já escancararam tudo isso. Depois grosso com os Secos, né? Enfim. Sim, os Secos e Molhados, né? Que era, se você colocar historicamente, então, Secos e Molhados é muito louco, porque nos meados dos anos 70, o Brasil vivia uma ditadura militar caretíssima, super estrangulada, e aqueles três caras pintados daquele jeito, dançando daquela forma, na televisão, né? Então, assim, aquilo foi bastante forte. A gente não pode esquecer, e isso provoca confusões até hoje, do Fred Mercury, né? Assim, muita gente se surpreende, tipo, mas como assim ele era gay? Como assim? É, cara, ele era gay, assim, o nome Queen, inclusive, faz uma referência a isso, e assim, as pessoas tipo, assim, ficam até assim, meio ofendidas com o fato, assim, então assim, eu acho que a nossa sociedade tem muito a evoluir, né? Eu mesmo evoluí muito, nesse sentido, inclusive, assim, eu tive uma criação muito careta nesse sentido. E assim, mas a gente quer evoluir, a gente quer amadurecer, a gente quer crescer como pessoa. E eu acho que esse doc da Marina, ele vem para te dar uns toques mesmo. Eu assisti, eu achei que muito louco do doc, Marina, é que às vezes me parece assim que meio um reality, mas eu sei que tem uma representação ali e tal, parte do personagem principal, mas me passou uma coisa muito verdadeira, assim, tipo, você tá fazendo um documentário mesmo, assim,
um documento de uma noite, né? Então, assim, não parece que é tudo ensaiado, parece muito, muito real, assim, a coisa acontecendo e se desenrolando, e você deixou isso, isso rolar com naturalidade. Isso eu achei muito foda da sua parte como diretora. Foi mesmo. É, porque o personagem fictício, na verdade, ele é um ator, né? É o Thiago, que faz o papel do Iaco. E a única coisa que ele tinha de informação era assim, eu falava, olha, eu quero que você seja, você faça o seu clown, né, o seu palhaço, no sentido de que você vai ter que chegar lá, você tem que ser uma pessoa que fica fascinada com aquilo tudo, mas você não tem ideia de onde você está, né. A nossa historinha é, por coincidência, ele foi convidado para uma festa do Feijão, amigo dele da faculdade, da FEA, que era na mesma rua, ele erra o número da porta e entra na festa Feijão, não a festa do Feijão Amigo, mas a festa Feijão, que é a drag queen. Ele entra achando que ele está indo para a festa do amigo. Aí ele fala assim, não, mas ele não me falou que era festa fantasia. E aí já tomou o primeiro toco, né? Não é festa fantasia, meu amor, isso aqui é drag queen. Como assim? Onde você está, né? Só que enfim, ele percebe mesmo assim, ele fica porque ele achou legal. Lucinha, cara, eu quero o teu relato de pessoa que acompanhou em loco ali, porque você, pelo que no próprio documentário que o Thunder e o Zé Mazei dirigiram a seu respeito, você menciona ali em um determinado ponto que em 69 foi para a Inglaterra com seu pai, acho que para estudar inglês, se eu não estou enganado, e você vivenciou ali o momento onde estavam despontando para a grande mídia todas essas figuras, o Ziggy Stardust do Bowie, por exemplo, era um deles, mas tinha também Mark Bolan, né? As pessoas de uma certa psicodelia andrógina dentro do rock and roll, né? Mick Jagger, claro. Como é que você, Lucinha, reagia a isso no momento em que esse tipo de liberalismo sexual estava acontecendo na sua contestação ali primordial, vai? Bom, na verdade, eu tinha 16 anos quando eu fui para lá com meu pai e eu não fui para estudar inglês, não. Na realidade, ele estava em muitas dificuldades aqui e aí os amigos dele, da época da Segunda Guerra, porque ele foi do serviço secreto, ajudaram, né? A gente foi de navio para lá, eu, ele e a minha irmã mais velha. Secret Agent Man. Exatamente. Não, ele estava em dificuldades sérias. A gente até viajou para lá, da hora. Aí meu pai, como um bom britânico, assim, muito reservado, anos depois ele me falou, você nunca notou uma Kombi seguindo você? Falei, não. Estava numa consulta de sequência, caso ele não pagasse a dívida. Aí a gente foi para lá, passando primeiro pela Dinamarca, e o amigo dele era, assim, celeiro da rainha da Dinamarca. A gente ia, assim, ferrado, né? Visitando o castelo, né? Enfim, o outro era da Calvia, só gente assim, top, todo mundo bem colocado, mas enfim, papai, ele era amigo da Mofontaine, enfim, umas figuras ótimas. Aí a gente passou esse tempo em Londres, eu era uma criança, eu tinha 16 anos, era uma pessoa muito tímida, então eu não fui para a Ilha de Wight porque não tinha amigos, por exemplo, lá, como é que eu ia para lá sozinha? Eu não tinha esse expediente todo. Mas eu me lembro do início do David Bowie e do Elton John, no Top of the Pops, que era um programa de TV, que era Yes, it's number one, it's Top of the Pops, né? E tinha coisas boas no programa, John Lennon, todo mundo aparecia lá. E eu ouvi o David Bowie começando com o Space Oddity, então ele ainda era o garotinho cacheado. Eu fui embora, ele ainda tinha cachinhos, entendeu? Agora no Brasil... Forjado, né? No Brasil, convivi muito com os Croquettes, inclusive quando a gente ensaiava o Tutti Frutti. Enquanto a gente ensaiava no Ruth Escobar, os Croquettes ensaiava no 13 de maio, né? E a gente almoçava na mesma pensão, todo dia. Só para contar isso ao pessoal, é tudo no mesmo bairro, né, senhor? É, Bexiga. São Paulo, a gente não... É. E aí a gente ensaiava nos porões, e eu lembro que o show, quem estava fazendo o show no palco onde a gente fez depois e onde depois eu assisti, graças ao Senhor,
Taiguara. E, Sérgio Lamberti era vizinho, amor, né? Seu Serginho, a Vivi, a mulher dele. Então, os de croquetes eram maravilhosos. E era uma coisa, era um assim, uma disciplina. Gente alucinante, com gente alucinante que já se travestia, né? Já se transformava no palco, fazendo um espetáculo, rompendo barreiras também, como o Thunder disse, em plena época da ditadura militar, assim como um dos ícones também das travestis, que é a Rogéria, né? A Rogéria foi uma desbravadora disso tudo também, né? Sim. Mas vamos lá, gente, eu quero entrar agora no som um pouquinho, eu quero saber um pouco do som agora. Thunder, como é que você teve a ideia, você e o Zé Mazzei, de percorrer a trajetória da Lucinha Turnbull e dar a ela uma abordagem, na minha opinião, justa e grande ao mesmo tempo, da importância dela na trajetória musical, não só ao lado da Rita, com o grupo As Celebrinas do Éden, mas também na formação do próprio Tutti Frutti, que foi a grande banda da Rita Lee após a saída dos Mutantes. Como é que você teve a ideia de trazer para as luzes a trajetória da Lucinha Turnbull, Thunder? O Paulo da Alzira Filmes chegou no Zé e falou, vamos fazer um doc. O Zé falou, sim, mas vamos chamar o Thunder. E daí a gente fez uma reunião aqui em casa, vamos fazer um doc. Esse já estava decidido. E assim, vamos atrás do tema. Eu falei, eu tenho um tema. A Lucinha Turnbull. Porque eu conheci a Lucinha muito criança. Assim, eu era criança, eu ouvia a Lucinha cantando com a Rita Lee. E assim, eu cantava com aquele disco junto, e foi ali que eu aprendi a fazer backing vocal, entendeu? E era, que demais! Era a Lucinha. E assim, eu tinha, sei lá, 16 anos de idade, eu acho, e eu fui ver a Lucinha com o Gilberto Gil do lado da minha casa. O primeiro show que eu fui na vida, sozinho, foi no show do Gilberto Gil, a Simone abriu o show, aquela Simone toda e tal, assim, aí o Gilberto Gil e a Lucinha cantando com ele. Então, assim, eu tinha uma fascinação já pela Lucinha. Assim, a gente ouviu muita Lucinha e nem sabe disso. Eu acho que no doc a gente consegue esclarecer isso também. Então, assim, a Lucinha não é só Gilberto Gil, é Caetano Veloso, é Erasmo Carlos, é Guilherme Arantes, é um monte de gente com quem ela participou dos discos, do próprio disco solo, né? Mas a ideia de trazer e fazer em 10 minutos a vida de uma artista tão complexa, tão incrível e prolífica que nem a Lucinha, é um desafio que, assim, essa briga eu já comprei na hora. Eu falei assim, não, 10 não, 11. Daí, assim, eu acabei conseguindo chegar aos 15 minutos. Mas, assim, são 15 minutos muito essenciais, assim. A gente fez um marco ali de mostrar toda a carreira da Lucinha, até do começo, até o festival, que ela participa de Psicodália, que assim, é um retorno do Lucinha aos palcos e de ser aclamada e tal. O desafio era grande porque a gente é fã, eu sou fã da Lucinha. E assim, eu tinha conhecido ela há algum tempo, eu tinha convivido com ela no meu programa, no meu podcast. Mas assim, quando a gente é fã, a relação é outra, né, bicho? É, a gente fica assim com muitos cuidados, né, pô? Ídolo, né? Ídolo é fogo, né? A gente fica assim cheio de dedos e tal, mas nada. Depois, quando a gente começou a gravar, que a gente falou assim, não, vai ser um cenário com um sofá, violões, guitarras e contrabaixo e a Lucinha. E eu vou fazer uma abordagem do tipo Fernando Faro de não aparecer no vídeo. E deixa ela falar as histórias. A gente teve uma ajuda, eu e o Zé, assim, uma ajuda muito grande da Thaís, que fez a edição. A Thaís foi fundamental, assim, porque ela fazia uma minutagem assim, que absurda, assim, escrita, tudo escrito. Assim. Então, assim, isso tudo facilitou muitas coisas. E o fato da Lucinha ser muito extrovertida, assim, nesse sentido. Foi fácil tirar as coisas dela, porque ela estava muito no barato, assim, ela estava num astral no dia que a gente gravou, fantástico. Os depoimentos que a gente comeu, que foram aqui atrás, na minha casa, com a Tulipa, o Luiz Chagas, o Lima Cucci, o Guilherme Arantes. Cara, as pessoas queriam falar. Eu não tive que falar assim, pô, você pode... Não, eu quero falar. E as pessoas vieram aqui, na maior boa, assim. Então, assim, foi tudo muito natural, assim. Esse documentário é uma homenagem mesmo, assim, minha, do Zé Mazzei, do Paulo, da Thaís, do Douglas, que fez a direção de fotografia,
da Marina, aquela câmera mais lindinha, assim, se apaixonou pelo trampo, assim. A Joana, que fez correção de cor, a Carol, que foi produtora. É uma turma que se apaixonou pela Lucinha. Eu tenho uma foto do cenário no final, quando a gente terminou, que a Lucinha sentada no sofazinho verde e a equipe toda, assim, ó. Parece-se que a Lucinha é o pavão e a gente é as penas, assim. A gente é uma obra de arte. Lance louco, assim. Eu vou botar a foto. Tem uma coisa... Marina, como é que você... Vai, fala. Não, o que eu queria falar é que, além do que, existe uma questão para nós mulheres, que existe uma desigualdade de gênero muito grande entre as guitarristas. Os guitarristas. A função do guitarrista, vou dizer. Porque não tem mulheres guitarristas. São raríssimas, pouquíssimas. Entendeu? Então... Na hora que a gente fala de Lucinha e pega o histórico, você pega, olha a história dessa mulher, olha quanta coisa, com quanta gente ela tocou, gente, coisa mais incrível, assim. E é uma mulher, então pra gente ainda tem isso. E Marina, o rock, querendo ou não, o rock é machista, o rock é super machista. E assim, sempre foi. O mundo. E imagina isso nos anos 60 e 70, ela é super machista. Então, assim, são poucas as mulheres que se destacavam no rock, porque o rock se impunha como machista mesmo, entendeu? E a Lucinha quebrou esse paradigma, né? O Thunder, curioso você falar isso, Lucinha ouvindo a gente tudo aqui, eu imagino o que fica passando na cabeça dela. Mas eu estava assistindo o documentário... Eu estava assistindo o documentário, Lucinha, com uma das minhas filhas. Ela tem 20 anos, ela obviamente ela não conhecia o teu trabalho, ela já tinha lido sobre você na biografia da Rita Lee, e a gente assistindo o doc, ela gargalhava, porque ela falou, pai, essa mulher é muito engraçada, as coisas que ela fala é muito engraçada, o jeito dela é muito engraçado. Né? Eu achei máximo isso, que eu falei, tá vendo, filho, olha aí, a gente vai vivendo, aprendendo as coisas, agora você pode buscar o som que ela faz, ó, tem aqui esse disco, aí eu mostrei para elas os seus discos que eu tenho aqui, né, na minha coleção, e ela foi curiosa, querer saber e conhecer um pouco mais. Só uma questão que eu queria falar, é que assim, a gente editando esse vídeo, eu, o Zé e a Thaís, assistindo na edição, meu, a gente começou a pegar, a gente criou uns bordões da Lucinha, tipo, tem os bordões da Lucinha, quando você assiste esse vídeo, ovo pochê é maravilhoso, ovo pochê é maravilhoso, eu não frito. Faço o pochê. Não, tem outras pérolas maravilhosas. E assim, como a gente assistiu muitas vezes, a gente já sabia qual era o momento, então chegava o momento e a gente falava junto, pá! A gente mandava junto, pá! Sabe? La Jones, essas coisas. Sim, coisas da Lucinha. Sim. No tempo certo. Ô Marina, como é que você tomou contato com a obra da Lucinha? A gente, claro, Mutantes, né? A gente acompanhou a Rita Lee dentro dos Mutantes, saindo dos Mutantes, partindo para a carreira solo e tal. Como é que você tomou contato com o trabalho da Lucinha? Foi com a Rita ou você já tinha sabido dela antes? Não, cara, a minha casa sempre teve muito, muito, muita música brasileira, né? Era uma casa cheia de discos da MPB. Então, eu conheci a Lucinha muito antes de conhecer a Lucinha, de saber que era a Lucinha, de saber... Inclusive, é isso que eu estava falando agora, né? Essas questões de gênero, assim... de que, cara, puta, uma mulher guitarrista, olha que legal, né? De notar que, que na verdade, o fato de só terem... A gente só ouvir falar de homens no rock e na guitarra e tal, que é uma coisa que não está certa e não está justa, é uma coisa que só veio muito tempo depois. Né? Essa consciência da desigualdade de gênero é uma coisa que, inclusive, no próprio cinema... e olha, estou falando assim, eu fiz faculdade de cinema... E eu queria ser diretora desde o início. Então, assim, eu já entrei na faculdade com a vontade de ser diretora e eu não me espantava ou não achava estranho o fato de que a gente não estudava diretoras mulheres. Você entende? É. Assim como, mesmo durante todos os anos na MTV, quando aparecia uma mulher guitarrista, a gente falava, ah, olha que legal e tal, você podia até fazer, enfim, né, uma exaltação a esse fato e tal, mas nunca na chave do, caramba, mas por que que só tem homem nesse negócio? Existe algum impedimento, alguma falta de habilidade que as mulheres
não podem tocar instrumentos, que não podem tocar baixo, guitarra, bateria, né? Então, assim, mesmo no cinema, não existe nenhuma função no cinema que uma mulher não possa fazer, que não tenha capacidade igual aos homens de fazer. Só que, no entanto, quando você pega os números, você vê que a gente está num grau de desigualdade que não é mimimi, né? Quando vem falar, ai, não, vocês, né? Não, gente, é números, vamos lá, vamos pegar. Vamos ajudar a mudar isso, Marina. Nós vamos aqui para ajudar a mudar. Você não sente, Lucinha? Sim. Oi? Lucinha, você vê, isso tudo que eles estão falando, Lucinha, é muito verdade, né? O rock, pô, o ambiente onde você começou a transitar era um ambiente extremamente machista. A pergunta que eu te passo é a seguinte. Vocês tinham que aderir a uma espécie de machismo também, para circular ali, eu te pergunto porque no trecho da biografia da Rita, ela coloca uma expressão que vem dela mesma. Ela fala assim, quando eu estava pensando numa pessoa para estar comigo nessa, eu lembrei de uma grupo, ela fala, de uma grupo dos Mutantes, que era uma grupo talentosa dos tempos mutanescos, ela coloca, que tinha munheca de macho, ela fala. E aí ela se refere a você, Lucinha Turnbull, provavelmente para juntar ali a história e começar os Celebrinas do Éden. Como é que vocês, vocês agiam de uma certa forma, de uma maneira pensada para circular entre aquela machaiada do rock and roll da Pompeia? Machaiada. É engraçado, a minha imagem está meio congelada, mas olha, a voz está direitinho, estão me ouvindo? Está tudo bem, pode seguir. Ah, tá bom, ótimo. Então, não, na verdade, assim, eu estava morando em Londres com meu pai e eu era fã dos Mutantes. Teve toda a história que eu frequentava o programa Ronnie Fon quando eu tinha 13 anos, né? Eu ia à casa do Ronnie Fon, meu pai me levava, depois eu ia me buscar, eu era, fiquei amiga do Ronnie quando eu tinha 13 anos. Eu ia em todos os programas, tirava fotos, tudo, né? Enfim, e os Mutantes faziam parte. E aí, inclusive, uma vez eles foram na casa do Rony e assim, tipo, nem olharam pra minha cara, aquela coisa, né? Tiete, né? Tudo bem. Mas, enfim, aí eu sei que eu fui escolar o endereço deles, do Arnaldo e do Sérgio, mandei uma carta quando eu voltei. Aí o Arnaldo me escreveu. Quando eu voltei pra São Paulo, aí eu fui ver um show dos Mutantes no clube de regatas Tietê, né? Sim. E aí, ao final, eu me apresentei. Eu sou a Lúcia, né, que me escreveu para vocês. Aí, podia ser difícil, eu tinha morado em Londres, certo? Então, tem essa história. E eu comecei a andar com eles. Esse é um dos bordões. Esse bordão é bom. Uau. Eu não notei. Você pode ser um Zé Mané, mas você morou em Londres. Exatamente, tá. Morei em Londres. Você é alguém. Você é alguém. Você morou em Londres. Aquela coisa colonizada, né? Enfim. Aí eu sei que assim. Aí depois. Como é que foi? Comecei a andar com eles, mas eu não era groupie. Quer dizer, Luiz Thunderbird, me corrija se eu estiver errado. Groupie era aquelas meninas que tinham intercurso sexual com os músicos, digamos assim, né? Necessariamente. Eu era fã. Eu não sei, grupo me passa sempre uma coisa assim. Enfim, não. Não houve nada entre os. Não, obrigada. Não. Nem com Liminha. Ninguém. Nem com Liminha. A minha irmã. Não. A minha irmã, que foi namorada do Dinho, do baterista, quando ela tinha 13 anos. Eu coloquei ela no crime, ela passou na minha frente, né? Começou a fazer as coisas antes de mim. Enfim, Lili, tá na França. Tudo bem, ok. Enfim, e aí nessas acabou que eu toquei com... Daí eu acabei tocando com a Rita, nas Celebrinas, mas assim, eu tenho um... Eu não sei o que é exatamente. Eu falo que se eu não fosse a música, eu seria meio autista em alguns momentos. Os autistas são inteligentes. Mas eu, por exemplo, eu nunca enxerguei a coisa de eu vou tocar que nem um cara. Nunca. Eu ouvi os Beatles, ouvi a música em casa, demais, em casa do Elisete Cardoso, né? King Cole, Pepino de Capri, Alain Barré,
tudo, Richard Anthony, tudo, tinha um monte de coisa. Tinha aliás, Burt Comfort, você tocou outro dia, né, Thunder? Seu colega de African Beat. Minha irmã tinha esse disco. Enfim, aí não tinha essa coisa de vou tocar melhor que os meninos, ou... Eu não percebia isso, eu não prestava atenção, simplesmente. Eu era uma pessoa que queria tocar. Então, isso para mim passou batido. Mas eu acho que em algum momento, você deve ter ameaçado a seara de alguns guitarristas com o seu estilo e sua destreza e tal. Deve ter ameaçado alguém, sim. O Carlini sempre botava um amplificador mais alto que o meu, ele sabe disso, isso não é uma mentira. No 3 do volume, eu botava no 5,5, a minha guitarra sumia. Uma lavagem, né? De roupa. É, então ele queria comprar minha guitarra, meus pedais, que eram melhores que as coisas que ele tinha, né? E eu falava, não, obrigado, estou feliz com eles, eu não quero vender, né? Eu tinha muita paciência, certo? Mas a grande coisa era a música, era a paixão, amor pela música. É uma coisa que eu não vivo sem. Eu desde pequeno é uma coisa necessária na minha vida. É uma necessidade, é um amor. Né? Posso fazer uma pergunta que eu não fiz no Doc? Posso fazer uma pergunta que eu não fiz no Doc? Vai lá, Thunder. Lucinha Tumble, qual é a maior guitarrista que você conhece fora você? Oh, meu Deus do céu. Eu sabe de quem eu gosto muito? Da Legal. Bonnie Raitt. Bonnie Raitt. Adoro. Ela tem um disco, chamado Fundamental, que é lindo. Ela fala, vamos correr nus pelas ruas da cidade, né? Vestir a nossa loucura como se fosse um crucifixo. Vamos voltar, como é que é? Ela vê. As coisas fundamentais, vamos voltar para os elementos do estilo. É lindo, Fundamental. Uhum. Ô Marina, a gente. Marina está travada aqui. Não sei se você está me ouvindo, Marina. Tem uma foto da Marina ali. Ah, nós estamos tentando uma conexão com a Marina, mas eu queria falar com ela sobre essa questão que mistura música também e transexualidade, né? Eu estou travada também. De rap. De transexuais, chamado Quebrada Queer, que é muito interessante. Uhum. O trabalho deles também, na temática das letras, que aborda esse tipo de assunto que o Curta da Marina aborda, colocando na linguagem do hip-hop periférico, né? É muito interessante. Incrível. Também. Quando a gente conseguir a conexão com ela, a gente volta nesse papo. Thunder, eu queria seguir com você, então, enquanto a gente restabelece aí com a Marina. Sim. O teu documentário sobre a Lucinha Turnbull, o teu documentário junto com o Zé Mazé, ele vai estrear domingo, né? Aberto para todo mundo. Eu já aviso quem está acompanhando a gente agora na live também, que vai poder assistir, acabando o nosso papo aqui, a gente tem mais um tempo de conversa, mas o Move vai colocar, vai disponibilizar para quem nos está acompanhando nessa conversa aqui. Mas Boa. Sobre adiantando uma outra história do documentário, porque a gente não tem como também não dar um spoiler, né? Você já deu alguns aqui, até me redimir, porque o Thunder já falou dessa e da outra, então eu posso seguir adiante. Tá? O Lucinha, você quando, no seu encontro com o Gilberto Gil, eu também, o que foi para mim uma novidade, eu não sabia sobre isso, e eu achei que foi uma tacada dentraço do Thunder puxar isso de você, que é a tua passagem com o Gilberto Gil, numa época que ele estava, acho que para gravar ou gravando o Refavela. Inclusive, você citou no documentário, que é uma dúvida minha, acho que você pode me tirar essa dúvida agora, você falou de algumas levadas, como por exemplo a da própria faixa título Refavela, e se eu não me engano você tocou um pedacinho de Sandra, que também, se eu não estou enganado, é do repertório desse álbum. Você tem alguma participação nessas criações do Gil? Não, mas ele era uma pessoa que quando a gente foi gravar o disco, eu dei algumas ideias para vocal. E ele no trabalho com ele, eu sentia assim, uma abertura maior do que eu sentia lá com o Tutti Frutti, o pessoal do rock, assim, tem uma coisa meio engessada, né, o rock, o chato. Tem um lado, tipo, meio quase que religião, assim, né?
Então, eu fugia, se fizesse tal coisa, ele falava, vá lá, fala. Né? Entendeu? Agora, eu já conheci o trabalho fazia tempo. Porque quando eu estava em Londres, eu assisti o show do exílio dele, do Queen Elizabeth Hall, em 69 ou 70. Acompanhei um grupo de gente chamado Deus. Eu tive programas nas primeiras coisas em mudanças de casa. Sabe? E aí, em 72, quando eles voltaram, eu assisti o show deles no Teatro das Nações, que era um reduto de aquelas coisas, tem bububu no bobobó, né? Então, eu andava com o pessoal do bondinho, por causa dos mutantes e tal, tinha muito legal o bondinho. Eu ia ver shows do Astor Piazzolla, eu ia um monte de... Eu esqueci a pergunta, eu viajei aqui, né? Não, eu só estava falando da tua passagem com o Gil, assim, porque a Rita no fim gravou o álbum ao vivo com ele, o Refestança, né? Então, a Lucinha está nesse álbum, né, Lucinha? Tô. Então, só estou mapeando, desculpa se eu estou me demorando um pouco, porque eu conheci ele ali, eu acompanhei sempre, eu vi a Fazenda milhares de vezes. Eu vi aquele show que ele chamava Anda Neura, que tinha ele disse, abre um olho, caiu aquela gota de colírio, aquele disco ao vivo dele, que é maravilhoso, 75. Então, vi. Então, quando eu fui à Bahia, foi meio natural, de São Paulo e tal, e aí depois foi como eu parei na casa. Mas eu sei que eu dormi, a gente ficava de madrugada conversando, a Narinha também tinha insônia, muito bom. E aí ele me chamou, eu falei, tá bom, eu ia embora do Brasil, né, eu só ia me despedir pela Bahia, tipo, quero conhecer o carnaval e nunca mais volto pra cá, tô de saco cheio, vou embora. E aí eu não fui nunca mais, né, aí estamos nós aqui, né. Que maravilha, ainda bem. Que maravilha, ainda bem que estamos aqui e você veja, né, como as possibilidades vão se multiplicando, né? E tem um momento do documentário que você fala, depois de uma fala do, acho que Guilherme Arantes, você fala assim, ora, estamos aqui respirando o mesmo ar ainda, temos chance de fazer uma parceria, quem sabe? Será que rola? Nossa, a gente é meio primo, né, porque a minha avó de solteira era Arantes. Eu sou sobrinha bisneta da parte rica da família Arantes. Eu sou sobrinha bisneta do Altino Arantes. Sim. Que era um cara legal. Sim. Eu conheci ele. Ele me deu uma vez uma nota de um, outra de dois, outra de cinco cruzeiros. Eu acho. Tinha Barão do Rio Branco, uma de 10, uma outra era Almirante Tamandaré, e a outra quem era? Marechal Floriano? Era isso. Será que era o Marechal Deodoro? Será que era o Marechal Deodoro? Pode ser, Marechal Deodoro. Eu tenho aqui mais uma. Tenho de 10, que é de 2. Os gaurinos guardam coisas, né? Ó, esse é um outro botão da Lucinha, que é o Olhos de Arantes. Ela imita o Guilherme Arantes falando. Olhos de Arantes. Esse é outro momento que, durante a edição, eu, o Zé e a Thaís falamos juntos. Olhos de Arantes. Ô, Thunder. Você é um cara que... Não, que uma vez no camarim do Guilherme, no Palace, aliás, onde eu vi Velô do Caetano, que foi um show do caralho, parecia Beatles aquilo, enfim, Tavinho Fialho, enfim. Aí fomos no camarim, aí ficamos olhando no espelho e ele falou, você tem olhos de Arantes. Olhos de Arantes. Ô, Thunder. Terra, planeta, madeira. Deixa eu te perguntar uma coisa, Thunder. Você foi tua, como é que foi a tua primeira? Você é um cara já, cara, experimentado. A gente fez televisão. Você tem tua banda. Você produz. Você transita na música com músicos de vários estilos. Teve projetos voltados a trilhas sonoras do Tarantino. Tem a tua banda de sempre, da vida inteira, Devotos. É, tem essa escola dentro do punk, do rockabilly, incrível, assim, você traduz de uma maneira muito bem, como um ícone, assim, você é um cara que, pra mim, claro, teu amigo, você pra mim é um ícone, que faz essa mistura como ninguém, do punk com o rockabilly, assim, o que gerou um subgênero chamado psychobilly, assim, né,
Eu tenho muito isso. Acabei louco. Agora, quando surgiu a ideia de você dirigir, você já tinha tido alguma experiência dirigindo cinema, um curta-metragem? Não, cinema não. É assim, os meus programas de internet, desde o Thundervox, lá de 2008, Thunderview, de 2009, 2010, e os Music Thundervision, que eu faço no meu programa de YouTube, assim, eu sou o diretor, então assim... Eu tenho, a gente aprende, né, Edgar? A gente é curioso. Eu sou curioso, eu sei que você também é. A Marina nem se fala, a Marina até estudou o tema, mas assim, a gente aprende fazendo. E assim, obviamente, eu contei com a ajuda de muita gente, ajuda técnica mesmo, né? De direção, de fotografia, de edição, que é uma coisa... Edição é foda, edição... É assim, para o cinema, Marina, é o lance da montagem. Assim, sim. Eu cheguei a visitar a Moviola. A Moviola é uma coisa mágica, maravilhosa. Salvem as Moviolas. E assim, tudo isso é um universo... Assim, esse foi o meu debut mesmo, como diretor de um documentário. E assim, eu gostei. Então, isso não é um aviso. É uma ameaça. Farei mais. Sim, que ótimo, que bom. Estamos esperando. Marina, que bom que você voltou, minha querida. Olá, Marina! Estou no meio do mato, olha aqui, ó. Tô no meio do mato. Não dá para ver, tá escuro nesse momento, mas é. Cadê o áudio da Marina? Deu um crash aqui, porque tá todo mundo fazendo no live. Foninho aí, Marina. Ah, tô sem. Aí sim. Tô sem. Marina, o que é esse negócio redondo atrás de você, assim? Que é um negócio batedor. Redondo aí atrás. Ah, que chique, como é chique. É cheio de gadgets. Então eu vou mostrar para vocês como é que funciona, ó. Tem um lado. Ó. Sei. O lado prateado, rebatedor. O lado branco. Saquei. E aí eu uso para gravar minhas coisas aqui. Eu gravo arte 1, eu gravo falando, eu faço lives dos 30 anos da MTV, eu faço live com a Move, com vocês. No caso, a gente precisa... O Marina, a gente estava falando um pouco aqui do processo, né, do Thunder, de ter enveredado para essa questão da direção e ter feito esse trabalho tão legal com a obra da Lucinha Turnbull e que ele tem vontade de fazer mais. Né? E quando a gente estava falando ainda dessa conexão música e movimento LGBT, eu me lembrei de uma banda, que aí eu até coloquei, você já estava fora do ar, tinha travado o teu vídeo, mas eu quero te colocar. Eu não sei se você chegou a dentro desse processo, tomar contato com uma galera de uma banda de rap chamada Quebrada Queer. Não conheço, mas tem muita muito interessante. Eu estava dizendo para o Thunder que eles trazem uma linguagem, são todos gays, travestis, ali, transexuais, e que fazem um som dentro da estética do hip hop com esse tema, como é esse tema discutido na periferia, a partir da visão de um periférico. Muito interessante. Que maravilhoso. Não, olha, esse é um universo que me interessa muito. Eu, inclusive, tenho um projeto de programa que se chama Corpo a Corpo, que fala justamente que se a gente conseguir realizar, vai justamente conversar com esses artistas, essas bandas que têm no corpo, né, um instrumento de expressão para... que se incorpora e se engendra com a música, você entende? Então, isso apareceu justamente porque a gente foi percebendo que a cena musical hoje, ela é muito interessante nesse aspecto, assim, que você tem artistas como Johnny Hooker, como Lineker, como Linda Quebrada, as Cozinhas Mineiras. As Baías incríveis. A Karina Burr, ainda que, né, você não precisa... necessariamente está ligado ao universo LGBTQI+, mas você pode ser só uma mulher muito, vou usar uma palavra que eu detesto, empoderada, mas muito, né, que usa o corpo como uma forma de expressão que está ligada também à música, não é só... claro que a gente tem muitos artistas ao longo da história que usaram da sua imagem
O próprio David Bowie, que você citou, de quem eu sou super, mega, ultra fã, assim, devota quase, fez muito isso, assim, ele brincou com os gêneros, ele era um cara que se fantasiava, imitava personagens, tem uma a capa do Hunky Dory, você lembra? Vocês lembram? A capa é ele com o vestido, assim... Total! Sei lá, né, de uma coisa meio nobre, parece um vestido de uma coisa de época, assim. Ah, travou a Marina de novo, que pena, eu não estou ouvindo mais a Marina. Eu ia falar do Culture Club. O Culture Club é uma banda assim, que assim, trouxe o Boy George à frente, né? E o Boy George é uma puta expressão nesse sentido. E a coisa dos anos 80. Anos 80 na Europa, né? Sim, o Brasil teve Patrício Bício, né, cara? Patrício Bício, que era um puta artista foda, né, cara? Ele tinha um lance musical, direção de arte, coreografia, cenografia. Um artista completo, né, cara? Esse era foda. Exato, ele era um cara multimídia antes de existir multimídia. Exatamente. Ele era um Laurie Anderson de calças. Ou não, sim. Sei lá. Era multimídia, isso mesmo, multimídia. Sim, a gente vai a tentar restabelecer. Congelou, fazendo biquinho ainda por cima. Ó, é o seguinte. Eu vou aqui, eu estou sendo orientado a já endereçar aqui o nosso final, a encaminhar para o final o nosso papo, porque agora tem os docs. Ah, sim, olha a capa do Bowie ali, olha aí. A Lucinha está mostrando para a gente. Sim, né? É isso mesmo. Tem vários. Andrógeno, pacas. Muito andrógeno. Vou fazer uma batalha de capas agora. Só. Aqui é do Team Machine. Eu também vou mostrar uma capa aqui. Olha lá! Essa aqui é demais. Essa aqui, ó. Essa do vestido que a Marina falou. É ótima, é ótima. É o The Man Who Sold the World. Levantou para pegar as capas. Não, tava aqui. Tava aqui do lado. Tava. Olha, gente, foi o máximo. Eu adorei esse papo. Thunder, obrigado, meu querido. Valeu, meu parabéns pelo documentário. Parabéns. Lucinha, obrigado pela essa conversa. Demais você ter dedicado o teu tempo aqui. Você papo. Foi incrível. E a Marina, infelizmente, travou de novo. Ela está no sítio. Está no meio das árvores da floresta. Então não tem sinal ali. Mas muito legal esse papo aqui com você. Obrigado, viu? Eu vou imitar o Antônio Abujamra e vou perguntar para vocês rapidamente o que vocês queriam falar que eu não perguntei para vocês em uma frase. Lucinha, por favor. Eu faço essa batata quente para mim. Sei lá, gente. Vou contrariar, então eu não vou dar nenhuma resposta genial nem inteligente. Dizer que muito obrigado a todos vocês. Obrigada pelo convite. Thunder, obrigada por me escolher. Depois eu fiquei conhecendo o trabalho dele, eu fiquei muito fã, comecei a ficar com vergonha dele. Olha aí. A gente resolve isso. Oi? Que bolaço, não, eu queria dizer o seguinte, então. Eu queria dizer o seguinte, ó, que... Você não me perguntou sobre o meu disco solo, que chama Pequena Minoria de Vândalos. Eu tenho que dizer que esse disco já saiu single, de a obra, tem um videoclipe e tudo, e que nesse disco, adivinha quem vai participar? Quem? Lucinha Turnbull. Lucinha Turnbull. A gente está compondo uma música por internet faz meses. Assim, eu cheguei a fazer show. Cara, Edgar, imagina o seguinte, eu ponho o penhasco... E no meio, a rainha, Lucinha, a gente fazendo show junto, bicho. Foi uma das emoções da minha vida, assim. Foi maravilhoso, cara. Sensacional. Então, assim, pô, meu, demais, né, cara? Incrível. A vida é muito louca, cara. A vida é muito louca. Não sou eu quem me navega. Quem me navega é o mar. Navega é o mar. Já dizia o poeta Paulinho. Quem navega é o mar. Eu vou dar um aviso aqui, então, para
Para quem está nos acompanhando nessa live, obrigado por você estar com a gente até agora, ter você ouvindo esse papo e essas maravilhas que a gente conferiu com o Luiz Thunderbirds, também com a Marina Persson e com a Lucinha Turnbull, eles que estão à frente, Marina dirigindo o Livre Estou, que vai ter estreia amanhã às 18 horas, para todo mundo, aberto, mas você que está nos acompanhando pode conferir agora, acabando essa live, você já vai ver o curta da Marina. E o Thunder também, com Lucinha Turnbull, na direção do Thunder e do Zé Mazei, a estreia aberta para todo mundo no domingo, às 18 horas, mas você que está aqui na live vai ver também antes. Valeu, gente. Thunder, um beijo, meu querido. Lucinha, um beijão, viu? Tchau! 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 Beijo! Tchau! Tchau!